Muito bem. Hoje a gente vai fazer a aula, penúltima aula do curso, que é a aula de número 24, né? Uma vez que as aulas não são assim, linearmente, né, relacionadas ao número de horas por aula, então seja, algumas aulas são mais demoradas do que outras, outras são menos. Mas a sala 24 contempla as notas de aula do curso, que são as notas de aula 23 e 24, né? Nós temos aí 25 notas de aula, mais notas extras, né, do curso em si, né? Mais material adicional do curso de graduação, em que insere também esse curso da pós-graduação. Nessa aula de hoje, a gente vai falar sobre o conceito de corrente de magnetização. E vai, a partir daí, definir as grandezas físicas que governam a magnetostática, né? E o magnetismo em geral, particular os vetores magnetização, né? E campo magnético, né? E vetor magnetização. Que é também a densidade de polos magnéticos na matéria magnetizada, né? E o vetor campo magnético, né? E aí a gente vai estar pronto aí para ter as equações de Maxwell para magnetostática. Vamos falar também sobre condições de contorno da magnetostática, né? Alguns tipos de meios materiais, né? No contexto magnético, né? Há uma grande semelhança também com o caso elétrico, né? A gente vai ver como se usa formulação diferencial na magnetostática, né? Como é que se faz isso? E nesse contexto a gente vai usar os potenciais magnéticos, né? Potenciais magnéticos que a gente falou anteriormente, potencial escalar, potencial vetor, né? Em geral, né, formação diferencial, no fundo, a gente vai ter problemas de valor de fronteira em magnetostática, né? E esses problemas são resolvidos usando os potenciais que nós introduzimos anteriormente. Vão aparecer conceitos interessantes, como o conceito, em analogia ao caso eletrostático, o conceito de cargas magnéticas, né? Fazer conhecer, né? Bom, então, essa parte aí seria as notas 23, né? Certo? Isso aqui, né? As notas 23 estão aqui. E aí, continuando, né, com as notas de aula 24, você tem a lei de Faraday, né? Energia no campo, né, magnético. E, para finalizar, né, conceito de indutância, né? Certo? Então, aí você teria o material dessa aula de hoje. Isso aqui seria então as notas de aula 24 que estão disponíveis na página web da disciplina. Né? Muito bem. Bom, então, começando aí, você tem aí. A gente agora quer avaliar, né, levar em consideração o efeito magnético produzido por circuito de corrente e pela matéria magnetizada, né? Então você tem aí um volume de material, tá certo? Por exemplo, imagine aí que você tenha na prática seria isso. Você tem aí, digamos, um entreferro magnético, por exemplo, né, se você quiser, certo? E você tem em torno disso, você tem um
um enrolamento com algumas espiras, né? Fio. Tem transformadores, são feitos dessa forma, né? Você tem materiais magnéticos enrolados por espiras, né? Você entra a corrente e circulando no sistema. Então, você tem uma parte do seu sistema, do seu volume, né? Sob consideração, você tem corrente livre, né? Que é a corrente que você impõe externamente. A partir de um circuito, né, externo, certo? Isso aqui vem, né, de um circuito externo, uma fonte, talvez, certo? E alimenta esse circuito. E aqui você tem um material magnético, esse material aqui é um material magnético, talvez, né? Então você tem a coexistência, né, de polos, né, de polos magnéticos, que são originados nas correntes atômicas e moleculares, dos átomos que constituem o material, e a corrente livre. Então, a gente simbolicamente te diz que você tem aí um volume, né, em que um elemento dV tem uma magnetização M, né, só rapidinho aqui. É um conceito que a gente definiu anteriormente, né? A magnetização só rapidinho, porque na aula anterior a gente falou que a magnetização é definida tal que o momento de polo num volume dV, né, é a magnetização local, tá certo? Vezes dV, né? A magnetização é, na realidade, densidade de dipolo, né? dM dV. E nós, inclusive, definimos a expressão geral para a magnetização para uma distribuição qualquer de corrente. Né? Então, imagine que você tem o seu circuito, o seu volume, elemento de volume dV tem parte desse volume pode ter magnetização, outra parte pode ter corrente livre. Né? Elas podem estar misturadas de alguma forma ou não, como a gente mostrou agora há pouco. Então, o elemento está no vetor x', eu quero saber avaliar o efeito. Produzido por esse elemento no ponto X, né? Então aí está a geometria, né? A superfície que limita o volume V é sigma e a normal para fora do volume é N, né? Então, então nós temos aí que o potencial vetor, né? Que é um dos potenciais que a gente usa, né? Pode ser calculado. E a partir dele você tem o vetor B, né? Então o potencial vetor é dado por essa soma de duas componentes, uma devido às correntes livres, ZLJL, né? De X', sobre 4π, né? dV', no caso, sobre 4π módulo da distância x menos x', mais a contribuição das correntes atômicas, ou seja, da magnetização, que seria o dm, ou seja, mdv, dv', mx', né? Produto vetorial, que é o termo de dipolo, né? Ou seja, o que está nessa integral, na realidade, é o termo de dipolo que a gente falou anteriormente sobre. Tem um zero, né? Tem um zero aqui na frente. Sobre 4π módulo de x menos x', tá? E como nós fizemos no caso da polarização elétrica da matéria, né, e a gente tinha algo parecido com isso, a gente pode manipular essa segunda expressão, né, e torná-la parecida com essa aqui, né? Essa é a ideia, certo? E como sempre, a gente usa aquela identidade famosa, né, que é a função inversa. Se você calcular o gradiente dela, né, dependendo sobre quem você aplica esse gradiente, né, por exemplo, na linha disso aqui, né, é igual a x menos x' sobre módulo ao cubo, que é o termo que aparece aqui, né? Exatamente esse termo aqui, né? X menos x' sobre módulo ao cubo, ou se você quiser também, isso é menos o nabla do que está.